pode ir? Começa agora o Bate ou Regaça. Muita gente na internet disse que esse quadro era fútil e pessoas da internet se batiam. Por isso a gente resolveu mudar. Fizemos uma versão mais light com o apresentador. E agora, para começo de conversa, eu apresento ao meu lado direito um dos nossos participantes fixos, com 1,90m de altura, pesando 18kg, diretamente de Osasco, Júlio Cossiello! Seu lixo. Peraí, cara, calma aí. Tô apresentando aqui a parada legal. Não gosto de Osasco, a culpa não é minha. E do meu lado esquerdo, ele, o cara que não tem medo, Lucas Selfie! Para esse lindo jogo de hoje, eu chamo, com muito orgulho, ele, com 27 centímetros de nariz, Felipe Castanhari! Mano, tu vai se machucar, cara! Eu acho que a ideia do quadro é essa. Ah, o nariz vai até... É um peitinho? Ai, diretamente do canal DVC, ele, Danilo Ferreira! Vieira, caramba. Tem um moleque ali que ele tá empinando pipa. Eu vou cortar e sair correndo. Filha da p***, eu vou falar pro meu pai! Sai, viado, peraí! Calma aí, eu não faço mais merda nenhuma. Viado, ô, cara! Volta pro CQC, cara! Dois jogadores vão se enfrentar para responder uma pergunta. Quem acertar, puxa a alavanca. A partir daí, teremos duas possibilidades. Se der bate, ele simplesmente soca a cara do loser. Se der regaça, o perdedor será apresentado a uma das quatro portas com um castigo. Este é o bate ou regaça. Vamos! Quem escreve com a mão esquerda é canhoto. Quem escreve com a mão direita é destro. Certa resposta! Bate. Você vai levar um soco na sua cara. Só uma pergunta, você já assistiu o programa? Pode ser sincero. Cara, acho que... Não viu. Ah. Uma vez tá só, cara. Beleza. É, vocês dois vão dar soco em mim? Isso. Mas a posição eu posso ficar assim mesmo? Fica à vontade. 3, 2, 1, 3D. É, tá bom. É o ovelha, né? O seu da ovelha. O quê? Ovelha? Toda semana vem um drogado no programa. Opa! Caiu aqui, ó. Oxe, ele veio dar combão. Aquela pela... Calma aí, eu quero ajudar, pô. Calma aí. Now you feel special. Nossa, é gigante a pergunta aqui, ó. Tem duas linhas. Qual o nome do 00... James Bond! Certa resposta! Vai, Júlio. Vai, Júlio. Opa! Aê, arregaça! Oi, babu. Você vai escolher a porta e a porta aparece. Para ali a porta. Ah, essa aqui. É a porta azul e amarela. Vai, oi. Ali a porta é que beira. Você ganhou um sorvete. É, você vai ter que tomar 2 litros de sorvete. Não dá pra ninguém tomar. Pô, olha o tanto de sorvete que tem aqui. Ai, como é ruim. Quem sorvete. Quem vomita com sorvete? Ah. Bom. Olha que bonito. Olha que gostoso, gente. Maravilhoso, olha só. Come. Come. Vou pegar uma pneumonia com isso aí, cara. Vai ser esgurmitado. Come isso logo. Come isso. Que delícia. Come isso daí. Tô acabando já, pai. Não. Pega aqui, ó. Nossa. Não consegue comer essa porra direito, moleque. É sorvete, isso não é feijão, não? Vamos à próxima pergunta. Por quais clubes brasileiros Ronaldinho Gaúcho já jogou? Flamengo, Grêmio, Atlético Mineiro. Ica, peraí. Me ajuda aí, Júlio. E se eu completar o DVC, leva? Eu levo. Eu acho justo. Se o Júlio completar minha resposta, o soco vai para o DVC? Grêmio, Atlético Mineiro, Flamengo, Fluminense. São os 4 clubes. Pô, DVC. Não tá escrito aqui a regra. É porque você não vê o programa, entendeu? Você tá muito louco, pai. Vamos lá, é o soco na cara. 1, 2, 3 e já. Ai! Essa pegou, hein? Wesley Safadão era integrante de qual banda? Garota Safada. Certa resposta! Você saberia? Eu acho que não. Nem sei quem é o Wesley Safadão, cara. Ah, mano, vamos acabar o quadro aqui.
Regaça! Tá numa nave, não sabe que é um safadão, mano. Eu não gosto dessa porta, mas eu não sei que cor é essa, me dá coisa. Eu tô vendo meio rosê, laranja. Abre a minha porta aqui, ó! Oi, O que é? Pra guardar dinheiro. Isso, com certeza. Pingada na cara. Como assim? Você pode fazer arminha, você pode fazer assim, pode fazer assim. Ah, eu fazia na escola. Isso. Ai. Ai, mano, ave! Valeu? Valeu. Ai. Edu. Aí eu não vou errar, não. Vou dar logo uma tripa. Vou dar logo tripa também de novo. Eu tenho filho, eu preciso tentar ganhar. Ai. Agora pegou. Você sabe ler? Sei um pouquinho, cara. Então tenta aí. E qual que é a pergunta? Oxe, por quê? Você tá olhando pra mim, cara? Laranja mecânica era o apelido dado a qual seleção de futebol? Holanda. Primeiro vou apertar. Porrada. Eu acertei, tudo bem, Holanda, mas eu estou dando minha vez para nosso querido amigo aqui, porque ele tá apanhando demais. Para não parecer que a gente tá só desfavorecendo o convidado, então eu vou dar minha oportunidade para ele bater nosso querido Mr. Bean. Obrigado, cara. É nóis. É para dar forte. Se fosse ele, ele ia dar. Roda aí, que eu quero dar o suco. Põe o microfone aqui embaixo, pertinho. Ó o microfone, ó. Você vai sair na mão com ele? Toma uma esquerda também, toma uma esquerda também. Vai. Eu acredito em você, vai. Eita! Vai na perna, vai. Dá um golpe desde a perna, vai. Na perna, tá com medo da perna. Vai, vai, já fecha a perna, vai. A posição de graça, ele deu um soco pra cima. Tá parecendo o Anderson Silva lutando. Eita, vai. Olha só, o kickbox, vai. Oferecimento Pânico na Band, o melhor programa de humor e entretenimento para você. Fight! Second round! Arregou! Você não é mais o mesmo, O Kix é uma dupla, é isso? O que Simone, Simaria? Simone e alguém? Vai ler! O que Simone, Simaria levaria? O violão e o nosso cachorro. Mas essa casa eu só vou levar meu violão. Se amanhã a gente se acessar, tudo bem. Mas se a gente não voltar, posso beber, posso chorar e até ficar no soro. Mas dessa casa eu só vou levar. Já deu, já, né? Eu pus. Peraí. Vai. Nossa, tá rápido, ó. Agora o Sérgio Malandro tá triste. Não, pode não. Três? É, porta roxa e amarela. Tinha o pintinho ali, ele fugiu. Oi, Baru, tem nada. É o pintinho, fugiu. É a gangorra quebra-ovo. Vai ser no saco isso aí. Ai. Castanhari perdeu o regaço, vai pra gangorra quebra-ovo. E eu vou deixar o DVC participar aí, porque tá sofrendo demais, né? Time to get off of the ground. Eita, quebrei, cara. Oh, desculpa, cara. Foi sem querer. Eu ia com uma e fui com duas. Nossa, pegou mesmo agora, hein? O salto do cara arrancou o bagulho. Desculpa, tá? Deixa ele lá um tempinho, tadinho. Emílio Surita foi garoto propaganda de qual loja de departamentos? Eu lembro, mas eu não sei. Pra você que não sabe a resposta, por favor. Você concorre a 12 carros Fiesta 1.0. Eu não fazia ideia que a gente tinha feito propaganda no Mapping. Eu também não, nem lembro. Mapping, né? Vai, safadão! É porque eu vi a propaganda, passou aí. Ah, passou, ele assistiu. Última porta! É a última? É a última. Então ele abre a porta, vai. Abre a porta! Que é isso? O que isso significa? Gelatina, temos aqui duas raquetes. Você vai segurar isso aqui na sua cara, aqui, assim. A gente vai jogar todas essas gelatinas aqui, você tem que comer o máximo que você conseguir. Se não conseguir também, vai acontecer isso aqui, ó. Tá valendo já essas desgraças? Não, é treino. Nossa! Esse voltou! Nossa. Tem que jogar com força, senão não passa. Tá com mira boa, hein? Tá boa, viu? Tá boa mesmo. Não deu saco não, cara. Acabou. Não, tem mais coisa. Tá com gosto de ovo isso aqui, meu. Ainda bem que é um ovo, sério? Aqui é um ovo.
isso aí, galera. Encerrando aqui mais um quadro Bate ou Regaça. É com você, Emílio. Quem é o Emílio? É o namorado da Emília, né? Acabou. Apaga a luz aí. Vambora.